sintonia, troca de experiências e um bate-papo descontraído sobre Espiritismo na sua manhã. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Começa agora na sua Rádio Rio de Janeiro, o programa Conversando sobre a Mediunidade. Queridos amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, meu nome é Deusa Nogueira, estamos nós conversando sobre a mediunidade. E vamos dar continuidade àquele estudo que nós estamos fazendo da obra No Invisível, na introdução. No Invisível, a obra de Leon Denis, e nós no programa anterior até falávamos, né? Muitas vezes a gente não dá muita atenção ao que vem na introdução, ao que vem no prefácio. A gente tem aquela mania do aluno apressado, quer ir logo para o assunto. Mas, na verdade, esses companheiros são missionários, certamente missionários, grandes trabalhadores, e eles nos oferecem uma base assim, muito boa de pensamento, de reflexão, da nossa própria prática mediúnica, né? A própria prática espírita. Então, ele começa com uma expressão muito interessante nesse parágrafo, que ele diz assim: na realidade, há dois espiritismos. Ele usa no plural e com letra minúscula. Um nos coloca em comunicação com os espíritos superiores. E, desse modo, com as almas queridas que temos conhecido na Terra e que tem sido a alegria de nossa existência. Através dele, efetua-se a revelação permanente, a iniciação do homem nas leis supremas. É a fonte poderosa da inspiração, a desita do espírito ao envoltório humano, ao organismo do médium, que sob a influência sagrada pode fazer ouvir palavra de vida e de luz, sobre cuja natureza não poderia equivocar-se, pois elas penetram e reaquecem a alma, esclarecem os obscuros problemas do destino. A impressão de grandeza que se destaca dessas manifestações deixa sempre uma marca profunda nas inteligências e nos corações. Aqueles que nunca a sentiram não podem compreender o que é o verdadeiro espiritismo. Gente, ele fala aqui de uma realidade tão viva, tão palpitante. Queridos, quem não se emociona, e eu agradeço até pela paciência, pelo carinho de vocês, ouvintes, quando nós falamos de casos pessoais, mas é assim. Certa feita, Dr. Herman, um dos diretores espirituais do Leon Denis, do Centro Espírita Leon Denis, falou através do altivo que a gente não deveria ter vergonha de mostrar o que a doutrina espírita está fazendo por cada um de nós. E quando a gente conta determinadas vivências, determinados fatos, é nessa intenção, sabe, amigos, da gente compartilhar como é que a doutrina está nos ajudando no entendimento da vida. Como é que a doutrina, no momento da desencarnação de entes queridos, que não é um momento banal, né? É um momento dolorido, doloroso, a gente se mantém de pé e mantém a esperança viva. Por quê? A gente tem essa revelação. E que revelação é essa? É a revelação permanente da imortalidade da alma, que é, como nós falamos no programa anterior, é revolucionária se nós pensarmos no nosso modo de viver dentro da sociedade que nos agasalha. É realmente algo revolucionário. E com certeza essa revelação, ela faz com que a gente tenha outro olhar para a nossa própria vida, para o nosso próprio tempo. O que é que vale a pena? Para as nossas próprias aquisições, qual é a posse real? Em que eu posso me aplicar mais ou menos? Como é que eu posso me organizar? E a gente tem falado muito nessa questão da organização da nossa vida.
mas dos nossos sentimentos, dos nossos pensamentos, da nossa relação de apego e desapego com coisas, pessoas, laços de afeto ou de apego. Nós até estudamos sobre isso no encontro de O Livro dos Espíritos, do Leon Denis, desse ano, no período do carnaval desse ano. Então, é esse posicionamento que esse espiritismo, né, que nos coloca em comunicação com os espíritos superiores, mesmo que seja um parente, porque muitas vezes é um parente, é um amigo, que ele não é legitimamente superior. Ele é alguém com falhas ainda, com dificuldades, mas aquela comunicação, sendo vista pela ótica que a doutrina, que o estudo da doutrina espírita nos dá, ela vai ter uma utilização superior. Eu contei para os queridos ouvintes, amigos, né? Naquele sonho que a minha irmã teve, que foi uma vivência com a tia Diva, que era uma tia que ela era muito ligada, as duas são muito ligadas. E foi a primeira que desencarnou. Então ela falou assim, interessante, Deus, eu via a tia Diva aqui no corredor da casa, mas ela cumprimentava com o cotovelo, como a gente está fazendo agora, engraçado. E aí a gente começa a analisar, observa só. Ela desencarnou antes da gente ter essa forma de cumprimento. A minha irmã nunca cumprimentou assim. O cumprimento é sempre beijo, abraço, tudo isso. Olha só. Olha a gente entendendo que é para mostrar que não é algo do subconsciente, que não é algo entabulado, feito. Foi verdade, foi tão interessante que a minha irmã ficou muito feliz e até emocionada. E quando ela contou, interessante, ela passava a mão assim no cotovelo, como sentindo ou querendo perpetuar, né, aquela emoção, aquela vibração. Olha só. Então a gente vai falar com isso que a tia era um ser superior? Não, gente. Tinha lá as dificuldades delas, as imperfeições, como nós temos as nossas. Mas o olhar espírita, o olhar do conhecimento espírita, dessa codificação maravilhosa, né, faz com que a gente tenha uma interpretação altamente útil, altamente consoladora. É isso, gente, que é esse espiritismo. Mas Leon Denis fala que também, né, há um outro espiritismo, que ele fala que tem dois espiritismos, né? Esse, a impressão da grandeza que se destaca das manifestações, deixa sempre uma marca profunda nas inteligências e nos corações. Aqueles que nunca sentiram não podem compreender o que é o verdadeiro espiritismo. Aí ele vai para outra questão, que é também chamada de espiritismo. Ele fala, depois, há um outro gênero de experimentação, frívolo, mundano, que nos coloca em contato com os elementos inferiores do mundo invisível e tende a amesquinhar o respeito devido ao além. É uma espécie de profanação da religião da morte, da manifestação solene daqueles que deixaram o envoltório de carne. Então a gente vê que existem outras comunicações que amesquinham mesmo, né? Que diminuem mesmo. E aí é que levam o contato com a espiritualidade para situações até degradantes mesmo. Porque quando numa comunicação a gente vê a desordem, a gente vê o lançamento de suspeitas, a gente vê a separação, tudo isso, com certeza, e aí vem a necessidade do estudo. Lembra quando ele falou na reunião passada? Longos e pacientes estudos preliminares no programa passado? É isso. Através do estudo, através dessa fé raciocinada que vai se construindo, a gente pode colocar assim, isso com certeza não veio de um bom espírito. É este exame que a gente precisa fazer sempre. E aí alguém pode falar assim, então é melhor a gente não se preocupar com esse tipo de comunicação.
Porque se, ou com nenhuma comunicação, porque afinal de contas, se eu estou sujeito a esse contexto, a entrar em contato com esses espíritos, então é melhor, né, que eu não me comunique com espírito nenhum. E nesse momento, queridos, eu fico lembrando da expressão de Paulo de Tarso, do apóstolo Paulo, em que ele fala assim: examinai tudo, retende o bem. É isso. Examinai tudo, retende o bem. Bem, para quem está chegando agora, meu nome é Deusa Nogueira, estamos pelas ondas queridas, fraternas, amadas da Rádio Rio de Janeiro, na comemoração desse jubileu de ouro, 50 anos, a serviço da causa espírita, a serviço de Jesus. Estamos nós no programa Conversando sobre a Mediunidade. Estamos estudando a obra No Invisível. No Invisível, de Leon Denis, na sua introdução, em que ele está falando das duas espécies de espiritismo. E ainda há pouco falávamos: ah, mas se eu vou ter contato com situações ruins, com situações frívolas, com situações que amesquinham, então é melhor eu não me aventurar com essas comunicações. Mas aí nós lembramos do apóstolo Paulo, quando ele diz: examinai tudo, retende o bem. E Leon Denis nos fala assim: entretanto, é preciso reconhecer, esse espiritismo de baixo escalão, olha só, tem ainda a sua utilidade. Ele nos familiariza com todo um lado do mundo oculto. Os fenômenos vulgares, as manifestações triviais, fornecem, às vezes, provas brilhantes de identidade. Traços característicos delas se destacam e forçam a convicção dos pesquisadores. Porém, não se deve apegar a eles, senão na medida em que esse estudo nos é proveitoso, onde a nossa ação pode se exercer de uma maneira eficaz sobre os espíritos atrasados que os produzem. E aí, nesse momento, a gente começa a pensar nas nossas reuniões mediúnicas, reuniões de socorro espiritual, as reuniões do atendimento espiritual que ocorrem em nossas casas espíritas. Na verdade, para ser socorrido, vêm espíritos necessitados. Esses espíritos, como ele está falando aqui, com pensamentos vulgares, triviais, sofridos, atormentados, revoltados. Mas por que é que eles são atraídos, ou que eles são trazidos, encaminhados à casa espírita? Porque ali eles vão receber o conforto. Ali mourejam espíritos bons, espíritos socorristas, que irão oferecer a ele o quê? Tudo aquilo que ele necessita para se manter de pé, para ser melhor. Então, a utilidade é essa, e oferece para nós médiuns, para nós encarnados, para nós assistentes, trabalhadores dessa reunião, o quê? O exemplo, a força do exemplo. Quantas vezes, meus queridos, que o companheiro que chega tem muitos traços semelhantes a nós, na maneira de pensar, nas escolhas, em tudo isso. E que a gente, vendo a dor do outro, a gente fala assim: meu Deus do céu, deixa eu dar uma melhorada. Porque se eu continuar a viver do jeito que eu estou vivendo, olha a dor que eu estou encaminhando para a minha alma nesse futuro. Olha como eu vou ficar. E aí a gente acaba mudando de padrão, mudando de ponto de vista, em função daquele companheiro que chegou ali e expôs o seu drama, a sua vida, a sua dor, né? Então, olha a utilidade também. Principalmente porque em nossas casas espíritas, orientadas
pelo padrão de Jesus, pelo padrão do estudo da doutrina codificada por Allan Kardec, a gente sabe que o médium ele não é um missionário, ele é um trabalhador, ele é um operário de Jesus. Então, aquele médium, ele não tem a pretensão de olhar os espíritos de cima para baixo, ele olha como irmão, e é isso que ajuda. É esta a grande logística para que o trabalho possa se efetuar. Então, esse olhar. E aí, olhando como irmão, o irmão aprende com o outro, né? O irmão não vai criticar o outro. O irmão vai procurar ajudar e vai vibrar para que o outro fique a cada momento melhor. Então, ele fala, né, que essa utilidade... Por quê? A gente vai se familiarizando com o mundo oculto, com o mundo espiritual. A gente vai saindo daquela ideia mágica, né, das fadas e das bruxas. Não é isso? Esse maravilhoso, esse sobrenatural, não. São criaturas com pensamentos, sentimentos, escolhas, facilidade e dificuldade, tais quais nós vivenciamos aqui na Terra. A diferença é que eles estão sem o corpo físico que nós usamos ainda, né? Então ele diz, os fenômenos vulgares, as manifestações triviais, fornecem às vezes provas brilhantes de identidades. Traços característicos delas se destacam e forçam a convicção dos pesquisadores. Porém, não se deve apegar a eles, senão na medida em que esse estudo nos é proveitoso, onde nossa ação pode se exercer de uma maneira eficaz sobre os espíritos atrasados que os produzem. Sua influência é malsã e deprimente para os médiuns. É preciso aspirar mais alto, subir pelo pensamento para regiões mais puras, para as elevadas moradas do espírito. Apenas lá o homem encontra as verdadeiras consolações, o socorro, as forças espirituais, né? Então, ele está falando que o estudo é bom, vamos dizer assim, é uma forma eficaz da gente ficar certinho, convicto da vida espiritual, mas não é para a gente estabelecer ligações diretas, porque seria uma influência malsã. Não por maldade, mas é que o fluido daquele espírito é altamente materializado. E aí, a gente, vamos dizer assim, apoiar, né? Fortalecer os traços de inferioridade que está em nós, não é saudável. Não é saudável. Então, a gente tem que aspirar como médium que faz o trabalho de socorro, mas sempre sob a supervisão de espíritos bons que vão nos encaminhar à evangelização, à auto-evangelização, a essas regiões mais puras, né? Porque lá eu vou ter o quê? O socorro verdadeiro, a consolação, eu vou me nutrir de forças espirituais proveitosas. E ele vai falando... Leon Denis, não seria demais repeti-lo. Nesse domínio, obtemos apenas os efeitos da nossa condição. Todo homem que, através dos seus desejos, dos seus apelos, entra em contato com o mundo invisível, atrai fatalmente para ele seres em afinidade com seu próprio estado mental e moral. E nessa hora que eu tenho que ver... Quando é que eu evoco os espíritos? Com que sentimento? Já vimos que às vezes, numa hora de incompreensão, de raiva, eu acabo evocando, eu não chamo ninguém não. Eu falo assim, tá vendo fulano, ele vai me pagar. Olha só, quando eu vibro nessa faixa, eu estou entrando em contato com espíritos também vingativos. Agora, quando eu peço num momento de dor, né? Um momento de ternura, um momento de alegria, um momento de gratidão. Ah, meus amigos, como um momento de gratidão atrai para nós mesmos vibrações amorosas, serenas, de fortalecimento, a gente fica muito bem. Por quê?
porque automaticamente nós atraímos espíritos que já entenderam o valor da convivência, que já entenderam o valor da amizade, que já entenderam a ação de Deus na nossa vida, no nosso dia a dia, a providência divina. E Leon Denis continua dizendo: o vasto império das almas está povoado de entidades benévolas e malévolas. Elas se dispõem em todos os degraus da escala infinita, desde as almas mais baixas e mais grosseiras, aquelas que se confinam na animalidade, até os mais nobres e puros espíritos, mensageiros da luz, que vão levar a todas as margens do tempo e do espaço as irradiações do pensamento divino. Se não sabemos ou não queremos orientar nossas aspirações, nossas vibrações fluídicas na direção dos seres superiores e obter sua assistência, permanecemos à mercê das influências mais que nos cercam e que, em muitos casos, levam o experimentador imprudente às piores decepções. E aí a gente pode olhar o experimentador só como um cientista? Não, a gente também, que está no dia a dia aprendendo sobre espiritualidade, aprendendo sobre forças espirituais, sobre forças mediúnicas. Então, eu tenho que pensar nessa elevação de propósito, de desejo, de aspirações. Ah, mas eu não sou elevado ainda, eu tenho necessidade material. Não é isso que a gente está falando, não. A gente está falando de mudar o ponto de vista quanto ao objetivo do meu relacionamento, do meu pedido, da minha adesão à espiritualidade. Que forças eu estou atraindo? Porque Leon Denis encerra falando: se ao contrário, libertando-nos pela vontade das sugestões inferiores, afastando de nós as preocupações pueris, egoístas, materiais, buscamos no espiritismo um meio de elevação, de aperfeiçoamento moral, então poderemos entrar em comunhão com as grandes almas, mensageiras da verdade, fluidos vivificantes, regeneradores, descerão em nós. Sopros poderosos nos conduzirão a regiões serenas, de onde o espírito contempla o espetáculo da vida universal, a majestosa harmonia das leis e dos mundos. Então, queridos, mesmo sendo do jeito que nós somos, imperfeitos ainda, ou melhor, perfectíveis, a gente pode buscar no espiritismo o quê? Um meio de elevação e de aperfeiçoamento moral, porque é isso que fica, meus amigos. Temos necessidade, temos dores, sim, mas vamos buscar no espiritismo o meio de bem passarmos por essas dores, a coragem moral, o fortalecimento para o enfrentamento, o aproveitamento dessas dores e, quem sabe, até para, vamos dizer assim, a remodelação do ponto de vista, a mudança do ponto de vista. Muitas vezes as coisas não acontecem na nossa vida porque não temos coragem, porque estamos amolentados no nosso caráter. Que tal a gente pedir a essa espiritualidade, a doutrina espírita, forças para aproveitarmos a nossa reencarnação? No outro dia, a nossa Berenice, né, nossa amiga Berenice, ela mandou um áudio falando assim: ah, amiga, que Jesus abençoe o seu projeto reencarnatório. Olha que expressão boa, que desejo bom, porque é um projeto. Mas muitas vezes, por preguiça, ou por ignorância mesmo, ou por não sabermos, ou nos organizar em termos de prioridade, a gente esquece disso. E a gente acha que o nosso projeto reencarnatório é falar mal de A, de B, de C, é reclamar, é buscar só aquilo que às vezes vai durar um momento e que vai nos comprometer por séculos.
Então, quando eu começo a pensar no projeto reencarnatório, e para alguns de nós ele não é tão fácil, né? Ele traz surpresas, vamos pedir a esses bons espíritos, meus amigos, me ajudem a dar conta do projeto reencarnatório. Me ajude a aproveitar o tempo. Me ajudem no momento de desânimo, de cansaço, de abatimento, para que eu lembre da providência divina. Para que eu nunca me esqueça que Jesus é o meu irmão maior. Para que eu jamais negligencie, para que jamais eu jogue fora os valores imortais que a doutrina espírita tem me oferecido a cada passo. E com certeza, meus amigos, como Jesus falou, buscai e achareis, pedir e dar-se-vos-á, batei e a porta se abrirá. E entraremos em contato com essas potências superiores do universo. Muita paz. Deusa Nogueira explica a mediunidade em nosso dia a dia. Programa Conversando sobre a Mediunidade.